Muito bem, gente. Agora o próximo passo pra comida ficar bem gotosinha, bem deliciosa. Vamos picar o alho e a cebola bem fininho. Vamos lá. Eu não vou cortar cebola nenhuma. Pronto, começou. Mas, podia mas por que que não, seu Emílio? Porque eu já vivi muito, já sofri muito, já tive muito motivo pra chorar. Você vai me dar mais um motivo pra chorar? Mas não precisa chorar. Olha, tem um jeito de cortar a cebola que o senhor não precisa nem ficar triste. É só cortar debaixo d'água. Não, eu tenho uma ideia melhor. Tá? Muito melhor que a tua. Calma, gente, por favor, calma. É preciso ter paciência, porque sem paciência não se faz um bom prato. É paciência. O que é isso, seu Emílio? Eu vi na televisão, num programa de televisão, a mulher liga o ventilador e não chora enquanto corta a cebola. Não. Mas eu gostei, claro, porque aí os gases da cebola, o enxofre, aquela coisa toda, não vão direto na sua narina. Muito bem, gostei. Tomou, papudo. Você é o professor, mas tem que aprender muito aqui com o Emílio aqui. Calma, gente, paciência, senão não se faz um bom prato. Sem paciência, não se faz um bom prato. Vamos lá, vamos cortando bem fininho, bem... Desliga isso, seu Emílio. Só depois que eu acabar de cortar a cebola. Ai, que bom que vocês vieram. Fica à vontade, viu, Cristiano? Cadeira pra mim não tem, né? Tem, sim. Oi. Sabe que eu tô adorando esse trabalho que o Livramento passou, né? É, por quê? Olha por quê. Pela primeira vez, meu filhão Bernardo aqui tá se interessando pela minha profissão, engenheiro civil. Eu tô muito orgulhoso de você. Não, na boa, pai. Eu sou um filho de dar orgulho no seu lar. Então, a gente vai falar sobre o tijolo, solo, cimento, né? Me conta um pouquinho. Normalmente as pessoas falam do lado ecológico desse tijolo. Mas numa empresa, o que vale mesmo é o lado econômico. Então, assim, quando a gente vai subir uma parede... Peraí, rapidinho, que eu preciso dar uma anotada aqui. Você não vai anotar, não, Bernardo? Pô, Cris, confio em você, ó. 100%, sério. Manda bala. Então, como eu estava dizendo, quando a gente vai subir uma parede com esse tipo de tijolo, a gente não usa argamassa entre os tijolos porque eles são de encaixe. Então isso barateia muito a produção, porque tudo vai muito mais rápido. Barateia muito a mão de obra. E gera uma economia de 40%, não é, Cirizinho? Pois é, e às vezes até 50%, né? Nossa. Então, será que dá pra gente ver uma parede dessa sendo erguida? É porque, assim, pensando no lado prático do nosso trabalho, né? Eu pensei em construir alguma coisa no pátio do colégio. O que você acha, Bernardo? Pô, demais. Total a favor, gostei. Claro que dá. Eu já falei com um dos nossos engenheiros. Olha, você pega a Cristiana, leva ela no galpão 3, o Alvarenga, um dos nossos engenheiros, vai explicar tudo pra vocês sobre esse tipo de tijolo. Alvarenga. Galpão 3. Pois não, posso ajudar? Olá, a gente gostaria de falar com o Bernardo Oliveira. Isso, ele já tá até esperando a gente. Beatriz Gomes e Tatiana Fernandes. Olha, o nome de vocês não está na listagem de autorização de entrada. Não? Engraçado. Nossa, o Bernardo deve ter esquecido. Que nem cabeça de vento, sabe? É, vamos fazer assim. A gente vai lá pegar uma autorização com ele, a gente já vem. Eu não posso deixar ele, meninos, por favor. São ordens expressas da diretoria. Só entram pessoas autorizadas. Mas por que vocês não ligam pro Bernardo? Ele autorizando, tudo bem. Ih, eu tô sem celular. Você também, né? Eu também. Ai, que pena. Pode ligar do meu, sem problema. Obrigada, moço. Não vai precisar, porque eu nem sei o telefone do Bernardo de cor. Com esse negócio de agenda eletrônica, tudo muito moderno. Tecnologia. Ninguém decora mais nada, né? É. Olha, mas muito obrigada, viu? Obrigada mesmo. Por nada. Obrigada. Não vai dar. Roberto! O que vocês estão fazendo aqui, gente? Ué? Tudo bem? A gente veio visitar o Bernardo. Ah, ele não me disse que vocês vinham, não. Eu não sabia. Pois é, viu como é que ele é cabeça de vento? Esquece tudo. Aqui, Roberto Cardoso, meu amor. Tá aqui, já vi. Pode entrar, por favor. Obrigado, rapaz. Gente, eu tô com pressa, tô precisando ir embora, tá bom? Tá, meninas, onde vocês vão? Por favor, me ajuda. A gente tá com ele. É, Roberto? A gente conhece ele. Ele não fala pra ele. O único autorizado é o senhor Alberto. Mas a gente é colega de sala. É. Raiva. Quer dizer que esse é o tijolo ecológico? Isso, é esse mesmo. Aí ele é fabricado aqui, tá vendo? Ele vai colocando o material, vai prensando. Olha, você só toma cuidado, não aperta esse botão não, que pode cair cimento em cima da gente. Tá, desculpa. Tudo bem. Então, como eu tava falando pra vocês, olha. Então, o nome dele é tijolo solo cimento. Uhum. Interessante é que ele dispensa o cozimento dos tijolos, como os tijolos comuns nas olarias. Isso faz com que pelo menos 12 árvores deixem de ser queimadas a cada milheiro de tijolos. Não é legal? Gente, incrível. Eu posso pegar um? Claro. Calma, eu pego pra você, calma. Então,
Opa, peraí, com licença. Fala. Opa, vou ter que dar uma saidinha? Ô, oh, que é isso, Vanessa? Já volto logo, vai tranquilo. Ah, vai lá, vai. Vem, vem comigo, vem. Vem cá que a gente tem que ver um negócio aqui com urgência. Irado, né? Muito legal. Ei, sabia que você tá me deixando louco? Você sempre foi meio louco, né? Tô morrendo de vontade de fazer isso.